Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Alhamdulillahi rabbil alameen. Wassalatu wassalamu ala rasulillahi sallallahu alayhi wa sallam. Wa ala alihi wa ashabihi wa tabi'in lahum bi ihsan ila yawmiddin amma ba'd. Respeitados irmãos, o tempo que nos resta para o iftar é tão curto. Portanto, nós ainda vamos reduzir o tempo da nossa intervenção para podermos reservar um tempo para fazermos nossos duás, porque o duá na hora do iftar é um dos momentos em que o duá é aceito. Mas eu apenas queria só vos lembrar aqui das palavras do Nabi alayhi salatu wassalam, nos quais ele diz: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ تَغْدُو خِمَاصًا وَتَرُوحُ بِطَانًا. Este hadith, estimados irmãos, de forma tão rápida, revela-nos que o Nabi alayhi salatu wassalam faz uma comparação. Faz uma comparação no que diz respeito ao princípio de at-tawakkul, que é a confiança em Allah. E diz: لو أنكم تتوكلون على الله حق توكله. Se vocês confiassem em Allah da forma como merece ser confiado, لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ. Ele, Allah subhanahu wa ta'ala, teria-vos sustentado da mesma forma que sustenta os pássaros. Como é que Allah sustenta os pássaros? Taghdu khimasan, saem de manhã bem cedo, que é al-ghudu, saem de manhã bem cedo com o papo vazio, o estômago vazio, mas voltam ao cair da tarde, wataruhu, voltam ao cair da tarde, bitanan, com o estômago cheio, com o papo cheio. Estimados irmãos, o hadith quer dizer isto: se nós confiássemos em Allah da forma como merece ser confiado, como é que Allah merece ser confiado? Nós não podemos confiar em Allah tal como confiaríamos num ser humano, porque o ser humano tem limitações. Quando o ser humano nos promete algo, ele pode não conseguir realizar, ele pode adoecer, pode se tornar incapaz de realizar, pode mudar de ideias. Agora, Allah subhanahu wa ta'ala, quando promete, Ele é o poderosíssimo. Ele tem poder, nada lhe é resistível, Ele faz tudo. Então, Allah merece ser confiado assim, em função do seu poder, em função do seu conhecimento, em função da sua capacidade. O poder de Allah não tem limites. Então, se nós confiássemos em Allah desta forma, então Allah teria nos dado o nosso rizq da mesma forma que dá aos pássaros. Estimados irmãos, já alguma vez viram dentro do ninho de um pássaro alguma despensa ou armazém? Não tem. O pássaro guarda, dizer que olha, vou guardar isso aqui para amanhã. Não guarda. Porque ele está confiante que a cada dia Allah dá o seu rizq. Então Allah teria nos dado, tal como dá, quer dizer, da mesma forma como dá ao pássaro. Saem de manhã bem cedo com o papo vazio, mas com garantias de que ao cair da tarde, voltam já com o papo cheio. Agora, estimados irmãos, antes de terminarmos, já vamos mesmo terminar, acham que o hadith está a dizer para sentarmos em casa de braços cruzados que Allah vai nos dar rizq? Vamos lá voltar para o próprio hadith, dá-nos a resposta. Hadith, o que é que diz? لَرَزَقَكُمْ كَمَا يَرْزُقُ الطَّيْرِ. Teria-vos sustentado como sustenta os pássaros. O que é que os pássaros fazem? تَغْدُو. Saem de manhã cedo. Depois, وَتَرُوْ. E ao cair da tarde voltam. Mas qual é o resultado desse exercício? É de que vão com o papo vazio e voltam com o papo cheio.
Que tal se o pássaro estivesse sentado dentro do seu ninho, dizer que hoje não vou sair? Ia comer? Não ia. Ele trabalhou. Mas não é o trabalho que lhe deu o risco. Foi Allah que lhe deu através dessa atividade. O que Allah quer é que ele garantiu o risco para nós. Mas nós também temos que comparticipar nesse risco. Qual é a parte que nos cabe? É trabalhar, procurar por um emprego. Qualquer emprego que te dá o sustento halal, perante Allah tem valor, mesmo que seja varrer na rua. Qualquer trabalho que te dá rizq haram é prejudicial perante Allah, mesmo que tenhas que ter uma grande empresa. O que significa que nós temos que fazer a nossa parte. Se nós olharmos para a nossa situação, nós muçulmanos cá em Moçambique, na verdade há muito para fazer. Há muito para fazer. Mas o problema nosso, e que é o problema também do moçambicano, quer emprego, não quer trabalho. Uma grande diferença. Procurar o risco halal. Então, é nessa atividade que Allah vai nos abrir as portas. Não abre as portas quando estamos sentados em casa à espera que o risco caia do céu. Isso Allah não faz, embora seja poderoso para o fazer. Mas não faz. Estimados irmãos, temos aqui cerca de pelo menos 8 minutos que nos separam do iftar. Aproveitemos este tempo para fazermos nossos duas. Como dizia o Nabi alaihissalam, diz que é um dos momentos em que Allah aceita o du'a do jejuador, é esta hora quando está prestes a fazer iftar. Por essa razão nós vamos parar por aqui. Jazakumullahu khairan, wassalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu.